Seja bem-vindo ao Show de Notícias. Seja bem-vindo. A marcar a atualidade nacional está a taxa de desemprego de dezembro em Portugal, anunciada hoje pelo Eurostat, uma taxa que se situa nos 13,6%, a terceira pior da União Europeia. Portugal fica apenas atrás de Espanha e da Irlanda. A partir de 1 de fevereiro passa a ficar mais caro andar de autocarro, metro ou comboio. O preço dos transportes públicos vai aumentar em média 5% e o objetivo do governo é uniformizar os preços nas duas principais cidades. Na capital, a assinatura mensal para quem pretende andar de autocarro passa a custar 29 euros, mais 1,5 € do valor atual, enquanto que o passe do metro vai sofrer um aumento maior, dos atuais 23,90 euros para 29 euros. No Porto, a assinatura mensal dos autocarros mantém-se nos 29 euros, tendo anunciado a STCP que haverá um aumento médio simples de 4,9% nos títulos normais, sendo que o valor da assinatura mensal se mantém. Por outro lado, haverá uma redução de 50% para 25% da comparticipação nos espaços sociais dos idosos e dos estudantes. Naturalmente, a peça que acabamos de ver não se referia à taxa de desemprego de dezembro, anunciada pelo Eurostat para Portugal de 13,6, mas sim a dar conta do aumento do preço dos transportes. Começa hoje, oficialmente, o novo ano judicial, a abertura desta jornada junto às figuras proeminentes do setor em Lisboa, e o novo mapa judiciário proposto pela Ministra da Justiça foi recebido com críticas e reservas por juízes, advogados e funcionários judiciais. Com as declarações da Ministra da Justiça ainda frescas na memória, em que admitia a existência de uma justiça para ricos e outra para pobres, importantes figuras do Estado juntam-se neste último dia de janeiro para dar início ao novo ano judicial. A cerimónia decorreu no Salão Nobre do Supremo Tribunal de Justiça em Lisboa. Este arranque está marcado por decisões polémicas. Para além do encerramento de 47 tribunais, a reforma do sistema colocou cerca de 300 juízes em regime itinerante. O Tribunal de Cabeceiras de Basto, em Braga, inaugurado em 2009 e que significou um rombo de 3 milhões de euros aos cofres do Estado, vai ser um desses 47. As 300 de tribunais agora existentes vão passar a reorganizar-se em 20 comarcas judiciais. A próxima ação deverá passar pela revisão do Código do Processo Civil, de onde se espera uma reforma significativa no que diz respeito à ação executiva, de forma a que os processos decorram com menor morosidade. Abertura, uma tentativa de furto levada a cabo por um sem-abrigo em fevereiro de 2010, num estabelecimento da cadeia Pingo Doce, na cidade do Porto, foi levada a tribunal e está a gerar alguma polémica devido aos custos que o processo está a ter. A sentença é lida esta terça-feira. Foi há já quase 2 anos que um homem, sem-abrigo, tentou roubar um shampoo e um polvo de um supermercado no Porto. O furto não chegou a consumar-se devido à ação de segurança do estabelecimento, mas a ser bem sucedido iria significar uma perda de 25 euros. Recentemente, outro caso similar chegou à comunicação social, o do sem-abrigo que roubou os chocolates. Só o advogado oficioso destes casos custa ao Estado 260 euros. De resto, esse é o valor de todas as defesas oficiosas de crimes com penas inferiores a 5 anos. Todo este processo, que se multiplica em muitas centenas de outros idênticos, fica com custos na ordem dos milhares de euros. O advogado encarregue do caso, Pedro Miguel Branco, critica que o Estado entupa o sistema com casos que, no seu entender, são bagatelas penais. E estes incidentes de pequenos furtos em supermercados, que de acordo com o advogado viraram moda, estão a sobrecarregar a justiça, quer em tempo despendido, quer em encargos processuais. O dia de hoje fica naturalmente marcado por este início do ano judicial, mas também por afirmações recentes da Ministra da Justiça, que dava conta da existência de uma justiça para ricos e também para pobres. Em estúdio temos Cancela Moura. Cancela Moura, existe realmente esta justiça, uma para ricos e outra para pobres, da qual a Ministra da Justiça fala? É verdade que isso foi uma dicotomia dos últimos dias, não só da Ministra da Justiça, mas também do Presidente e o bastonário da Ordem dos Advogados, e de facto hoje julgo que foi exatamente um dos itens que marcou os discursos da abertura do ano judicial. Por razões diferentes, o Dr. Marinho Pinto refere que não existem garantias efetivas de uma defesa que possa ser feita perante as pessoas que têm menos recursos, uhum. E a Ministra da Justiça dá mais ênfase aos expedientes dilatórios que a própria Justiça tem para efetivamente referir-se a esta dicotomia. Ela deu um exemplo da reforma, hoje mesmo deu um exemplo sobre a reforma do processo penal, onde pensa eliminar a aclaração,
que é um instrumento ao dispor dos agentes judiciários, uhum. que evitará, segundo ela, a existência de 7 recursos, o que poderá dar maior celeridade processual no âmbito do processo penal. É evidente que todas estas questões são questões que ainda terão a sua avaliação prática e espera-se, com alguma expectativa, aquilo que a Ministra disse, ser a maior reforma alguma vez feita na área da Justiça. Para quem não está dentro propriamente de todos os trâmites do direito, o que é este início, este novo ano judicial? O que é que significa? Significa isso mesmo, o assinalar de um novo ano judicial, faz-se nesta altura, fazendo o balanço de 2011 e perspectivando 2012. Este início de ano judicial, no fundo, é uma espécie de formalização. Porque no fundo, é algo mais simbólico, não é? E marca, com alguma simbologia, aquilo que seja a opinião daqueles que são os agentes judiciários. O Procurador-Geral da República, o bastonário da Ordem dos Advogados, a Ministra da Justiça, o Presidente da Assembleia da República, o Presidente do Supremo Tribunal de Justiça e, finalmente, a Presidente da Assembleia da República. Todos eles têm discursos, e hoje os discursos foram muito ponderados, aliás, o que ressalta hoje de todas as intervenções é que, independentemente das divergências que existem nos vários operadores judiciários, hoje houve muita ponderação, pelo menos nas palavras, e independentemente das divergências, como eu dizia, todos eles foram muito assertivos na forma como tentaram transmitir a sua própria opinião. Fica também marcado este novo ano judicial pelos cortes no Ministério da Justiça, que vão conduzir ao fecho de cerca de 47 comarcas, muitas delas no interior do país. Como é que vê este novo mapa judiciário? O mapa judiciário foi uma das outras situações que dominou hoje, portanto, a abertura do ano judicial. Foi dito na peça e muito bem, todos estão com reservas sobre isto. Uhum. Todos acham demasiado precipitado cortar de forma tão drástica isto, ou pelo menos o encerramento de tribunais de comarca. Quer dizer que havia 231 comarcas, nós estamos a falar de uma redução drástica que poderá ir até às 20, e fala-se já no encerramento de 47. Aqui põe-se também um problema de mobilidade dos próprios funcionários e juízes. Hoje a Sra. Ministra veio esclarecer que esta mobilidade provavelmente pode ser atenuada porque vão criar-se equipas de recuperação processual, de processos pendentes, que ficarão sediadas nas próprias comarcas, o que poderá atenuar, no fundo, a mobilidade que funcionários judiciais estariam com receio de poder ver-se como se fosse uma mobilidade itinerante de tribunal para tribunal. De qualquer dos modos, este mapa judiciário, como disse, pode trazer graves consequências do ponto de vista, por exemplo, da desertificação do interior do país. Penso que a regra que se está a tentar aplicar, e salvo erro que serão nesta primeira fase, será o encerramento de menos de 250 processos, significa que poderá tornar-se perigoso, como disse o bastonário da Ordem dos Advogados, e muito bem. A justiça garante a paz social e o Estado de Direito não é um bem transacionável que esteja dependente da oferta e da procura, e efetivamente isto pode ser muito perigoso, efetivamente ir-se apenas por uma regra aritmética. Estavam há bocadinho... Regra esquadro, não é? Exatamente. Aliás, isto pode correr-se o risco de forma precipitada e que ir parar-se um bocadinho a esta extinção de freguesias, quase a régua esquadro, como se fez no país, mas aqui com um perigo ainda maior, que é a soberania, o símbolo da justiça, que deve estar no todo nacional, estar agora demasiado concentrado, outra vez, nas grandes cidades, nas capitais de distrito, em detrimento de todo o resto. Por exemplo, Ancião, Alba e Azar, que poderão ser comarcas a encerrar, provavelmente essas populações terão deslocar-se, por exemplo, à comarca de Leiria. Isto transformar-se-á, o bastonário hoje disse isso muito avisadamente também, por exemplo, algumas pessoas poderão ter que precisar de 2 dias para efetivamente poderem resolver um problema no seu tribunal, no novo tribunal. Isto significa uma regressão muito grande de um serviço público que se quer... E do acesso à justiça que se quer para todos. Aliás, este item entronca numa das críticas do bastonário que refere a tal justiça para pobres e para ricos e que aqui pode acentuar-se com bastante acuidade. Ainda assim, Cancela Moura, ainda em relação a esta abertura do novo ano judicial, o Procurador-Geral da República, Pinto Monteiro, que foi de resto o último ano que esteve numa abertura de um ano judicial, disse que em Portugal há excesso de leis e reformas. Concorda? É verdade. Há onde reparar que cada vez que passa um titular da pasta no governo,
quererá deixar a sua marca pessoal relativamente àquilo que pretende fazer. Aliás, o Procurador-Geral da República hoje disse que uma das peças da justiça tem sido, de facto, já assistiu nos 40 anos de exercício de profissão, sucessivas reformas, alterações de códigos e que ele, no fundo, acha que não resolveram absolutamente nada. E não acelera nada. A justiça. Não, e que não resolvem absolutamente nada. Aliás, a última reforma do Código de Processo Civil, em 95, que segundo ele seria o maior mal da falta de celeridade processual na justiça, acabou por verificar-se que estão neste momento pendentes centenas de milhares de processos nos tribunais e não foi essa reforma que se iniciou em 95 que tenha resolvido coisa alguma. O que ele diz, e penso que isto é que pode marcar o discurso dele hoje, é que o maior problema não está propriamente na justiça, mas que é a ligação da política com a justiça que traz um enorme problema. Haver pessoas que, por via da justiça, querem resolver problemas políticos. Eu penso que ele aqui quis dizer muito mais nas entrelinhas e que nós todos sabemos ao que é que se referem, porque muitas vezes existem decisões judiciais que são precedidas, obviamente, por preocupações de ordem política. E daí também, o bastonar da ordem dos advogados Marinho e Pinto, ter dito que os políticos são mentirosos, demagógicos e irresponsáveis. O Dr. Marinho Pinto hoje esteve exatamente no seu melhor registro. Vi algumas críticas, obviamente os magistrados não gostam nem do estilo nem da forma. Eu gostaria de dizer que eu incondicionalmente, pela primeira vez, assiste-se a que um bastonário da Ordem dos Advogados seja ouvido com toda a atenção. Penso que os discursos que com maior expectativa foram aguardados foi o dele. Também e ele, porque é um homem que não gera muitos consensos, um homem também portador de alguma polémica. Eu julgo que é importante, estamos num tempo onde o politicamente correto também tem que ser arrumado numa prateleira. E, portanto, o Dr. Marinho Pinto tem exercido as funções no centro de muitas polémicas e de muitas críticas, mas é um homem frontal, bastante assertivo nas críticas que faz e, no fundo, uma das coisas que não estavam habituados era ver um bastonário da Ordem dos Advogados que estivesse tão perto de uma linguagem comum, do cidadão comum, como ele está. E hoje, mais uma vez, a título de exemplo, ele referiu que era absolutamente errado, imoral aquilo que se está a passar. Pediu-se tantos sacrifícios, mesmo à população, aos próprios funcionários judiciais, aos funcionários públicos, e os gestores públicos continuarem a ganhar ordenados absolutamente astronómicos. Ele deu o exemplo de que a 1.000 euros por mês alguém teria que trabalhar cerca de 200 anos consecutivos para oferir remunerações dessa natureza. O que significa que é um bastonário da Ordem dos Advogados que, para além de tudo, extravasa a própria classe e consegue ir aos pontos mais cruciais que neste momento se devem discutir em termos de justiça, outra vez naquela dicotomia entre justiça para ricos e justiça para pobres. E, portanto, eu julgo que ele esteve no seu melhor registro. E é também nesse apontar o dedo ao poder político que se junta também aos protestos e também às ideias do povo português que se vai identificando com as declarações de Marinho Pinto. Exatamente, ele sem querer acabou por ver o povo em si e até o cidadão mais comum a aderir incondicionalmente às suas próprias reclamações perante o Estado nestas questões da justiça. Ele consegue, e passa a expressão, trocar por miúdos todas as questões de ordem técnica que muitas vezes só os agentes judiciários é que são capazes de efetivamente discutir. Uma última questão também, Cancela Moura. Na sua opinião, um ponto positivo da justiça portuguesa e também um ponto negativo? Eu acho que o ponto positivo foi, pelo menos nesta abertura do ano judicial, como disse no início, a grande ponderação com que todos os agentes judiciários puderam expor o seu ponto de vista. Aliás, aqui cabe dizer-se que o Presidente da República hoje esteve muito bem a pedir acalmia e alguma convergência da opinião na Justiça, um período de acalmia precisamente para que as reformas pudessem, apesar de ter aderido às reformas do Governo, pediu esta acalmia que eu acho que foi muito importante ter acontecido. O mais negativo é que, de facto, estas reformas possam não ser suficientes para resolver as pendências de milhares de processos que efetivamente existem em Portugal. Foi dado aqui um exemplo, uma peça que é elucidativa daquilo que eu acabo de dizer. Aquilo que é verdadeiramente essencial continuará a prolongar-se no tempo em termos de decisão, em detrimento, obviamente, ou em benefício de situações como estas que nós vimos, de um cidadão comum que muitas vezes não tem recursos e que, para julgá-lo em tribunal, gasta recursos de todos nós.
Portanto, eu julgo que eram esses dois pontos que eu gostaria de frisar. Obrigada, Cancela Moura, pelas suas declarações aqui no Show de Notícias.